Zavala, os cabais estão evacuando com extremas perdas. Eles estão sendo aniquilados aqui. Algo nos atraiu até aqui. Eu posso sentir. Guardião, eu pedi para Eris Morn monitorar o canal. Eu posso ouvir suspiros na escuridão. Que diabos foi isso? Garras arranhando a minha mente. Claro. Obrigado pela contribuição, Eris. Essa membrana está tentando formar uma ponte entre dimensões, mas acho que ela precisa de um hóspede vivo. Os suspiros estão mais altos. Eu vou aguentar. Eles dizem alguma palavra. Um nome. Ele está aqui! Luz! Sucumba à sua vontade! A mim!
Você viu o rosto dele? Foi ele quem transformou os cabais. Esta missão está cancelada, guardião. Vá para sua nave e deu fora daí. Eles enviaram equipes para investigar flutuações anormais de energia na base. E uma das unidades reportou de volta. Essa base está perdida. Temos relato desses possuídos por todo o sistema. Vá, saia daí! Nossa nave está aterrissando no campo de pouso. Rápido! Estamos quase lá.
Zavala, chegamos à nossa nave. Estamos indo para casa.